Isto pode parecer mais um carro absolutamente comum, e na verdade é, mas isto que está aqui ao meu lado é nada mais nada menos do que o Volkswagen mais vendido em todo o mundo. É o Tiguan. Esta é a nova geração do Volkswagen Tiguan. Este crossover intermédio de segmento C-SUV, que é bem famoso. E portanto, como podem imaginar, isto é talvez um dos lançamentos mais importantes da Volkswagen para este ano. Sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal, JM Reviews, comigo Jorge. Eu particularmente, e dependendo das versões, até acho alguma piada ao Tiguan. Pá, ainda aqui que no nosso mercado, enfim, não temos assim grandes exemplares em termos de configuração, unidades, motrizes. Basta irmos para a Espanha que a coisa é logo diferente. E na verdade até, infelizmente, nunca cheguei a experimentar um dos que mais gostava, que é o R, porque o Tiguan da anterior geração teve de facto um R, ainda que eu tenha experimentado esse bloco noutras carroçarias. Mas este é novo. Este é literalmente tudo novo. É a nova geração de Volkswagen Tiguan. Portanto, no decorrer deste ano, nós vamos ter aqui vários lançamentos da Volkswagen. Para breve vamos ter mais o facelift do Golf, ID.7 carrinha, versões GTX, o ID.3 vai ter um update, mais um, sim. A ID.4 e ID.5 também já receberam. Portanto, vamos ter aqui, de facto, várias coisas e eu conto apresentar tudo isso aqui ao canal, e uma que se calhar vocês não estariam à espera, que é a nova Passat. Muito em breve também, aqui na JM Reviews. Ora, antes de seguirmos o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, para não perderem nada, e hoje tenho que deixar aqui um agradecimento especial à EMAC, porque hoje é em parceria com eles, estamos aqui mais ou menos na zona de Vila do Conde, e portanto, se estiverem interessados em algum modelo, alguma dúvida, entrem em contato comigo, ou vão diretamente à fonte, mencionando sempre a JM Reviews. Já sabem como é que isto funciona. Ora, eu vou se calhar começar pelo quê? Pelos preços. Vamos começar pelos preços. E se calhar pelo preço mais interessante de tudo isto. Porque, enfim, é uma grande discussão hoje em dia. Aliás, hoje em dia parece que só há carros para empresas. Não se fala de outras coisas. Eu já não sei o que é um particular chegar a um stand e comprar um carro. Sinceramente, não sei. Toda a gente, tudo o que fala, tudo o que é difundido, as grandes mensagens, os grandes marketings, empresas. Grandes preços para as empresas. E, portanto, vamos falar dos preços para as empresas. Porque, naturalmente, que é um dos argumentos fortes, não só deste Tiguan, mas também da nova Passat, depois vamos ter isso aqui no canal, porque este menino que está aqui, e é literalmente isto praticamente que estão a ver, um Urban, este é um Urban, vocês têm o Base, Urban, Elegance e o R-Line. O R-Line é o pack desportivo, escusado será dizer que é a versão que eu mais gosto, naturalmente mais vistosa, mas se vocês optarem por um Tiguan destes para empresas é isto, eventualmente com outras jantes. Pronto, estas aqui é provavelmente até dos poucos opcionais que este tem, a cor diferente, mas é isto, e portanto já ganham muito por pouco mais de 34 mil euros mais IVA. Pá, é interessante. É naturalmente o plug-in, o e-hybrid de base, o 204 cavalos, já lá vamos depois às motorizações. Este é um diesel, sim, ainda temos diesel, plug-in, gasolina, tudo e mais alguma coisa, mas de facto, pá, eu acho que é um preço interessante. A Passat também vai ter um preço interessante. A gama Tiguan no geral, esquecendo agora as empresas, bora lá, sou um particular, quero comprar um Tiguan. Chegam ao stand, o preço de entrada da gama Tiguan ronda aos 38 mil euros. Pá, não acho nada desajustado. Perfeitamente em linha com o que são produtos C-SUVs, intermédios, generalistas,
do mercado. Portanto, acho um preço razoável. O de entrada, já sabemos que, enfim, a partir do momento em que começamos a equipar isto, a escolher outras motorizações, o preço vai disparar lá para cima. Posso-vos dar aqui um exemplo rápido. Esta unidade que eu tenho é um Urban, nem sequer é um Elegance, nem um R-Line, mas lá está, sendo um Urban já temos um nível de equipamento mais do que decente e é diesel, portanto, acabamos por ter também outro preço. Parece uma coisa raríssima hoje em dia, não é diesel, mas ainda temos, e ainda bem. Eu continuo a dizer, para quem anda muito na estrada, não há como combater o diesel. E portanto, o PVP em específico desta unidade que eu tenho aqui já passa aos 50 mil euros. 51 mais ou menos. Pá, isso, considerando o segmento de SUV, claro que já talvez um bocadinho desajustado, mas se formos colocar na equação, por exemplo, alguns premium, os GLAs, os X1, os Q3, por aí, já não me espanta nada. E às vezes até com outras motorizações. Portanto, são os nossos preços. Agora, quero saber o que é que vocês acham sobre isso, estão interessados no novo Tiguan, ou para empresas, sim. Deixem-me saber tudo o que pensam e, por comparação, aos concorrentes. Vamos falar um bocadinho do aspecto geral deste novo Tiguan. Já vos disse que este é um Urban, portanto já ficaram aqui com a ideia das outras versões de equipamento, já sabemos depois o próprio equipamento muda. Agora, este, sendo um Urban, portanto aqui uma versão se calhar um bocadinho mais baixa, pá, já temos um nível de equipamento considerável, principalmente tecnologia lá dentro, digitalização, assistentes à condução, enfim, também isso é mais ou menos comum hoje em dia. E, por exemplo, aqui na dianteira, se vocês optarem por um base, vocês já ganham o grupo óptico em LED. Isso hoje em dia é comum também, por exemplo, T-Cross, que recebeu um update e eu já vos apresentei, e outros, Polo. Mas este já tem um LED Plus, ou um LED, full LED. Acima ainda podem ter, por exemplo, um Matrix HD. Eu acho que vos apresentei isso no Touareg, no atualizado Touareg, também está no canal, já vos apresentei tudo. Gosto aqui de um tom de carroçaria. E lá está, este já apresenta uma linguagem de design que vai mais ao encontro do que são os modelos atuais da Volkswagen. Portanto, o anterior Tiguan, para quem conhece, eu cheguei a trazer ao canal, acho que foi até um All Space, pá, já estava um bocadinho desatualizado e notava-se isso, interior também, este claramente mais moderno, mais digital, mais tecnológico e eventualmente menos botões, mas temos ali no interior uma coisa ou duas que me agradou, já lá vamos. E portanto quero saber o que é que vocês acham sobre isto. Aqui temos um cromado, talvez uma linha um bocadinho mais clássica, principalmente com estas jantes. O logo não está aqui em 3 dimensões da Volkswagen. Agora, se optarem pelo R-Line, ele fica de facto bem diferente. Tem aqui uma boca, a grelha, fica mais esportivo e a boca do Tiguan fica bem mais vistosa, mais impactante. Eu acho bem mais interessante. Este ainda tem, por exemplo, aqui os plásticos típicos de um crossover. Reconhecemos bem isto como sendo um crossover. Com estes plásticos aqui nesta zona, à volta das cavas da roda. Temos já os sensores de estacionamento. Isto aqui, se eu não me engano, não. Ele aqui, por acaso, não diz... Não, não diz nada. São mesmo só os nossos LEDs. Mas é interessante termos isto, quer dizer, nesta versão. Uma coisa importante, este Tiguan está maior em todos os aspectos por comparação ao anterior. Isso é bom, principalmente considerando este segmento C-SUV. Aqui são cerca de 4,53 m de comprimento. Como eu vos estava a dizer, este já monta estas jantes de 18 polegadas, já são diferentes. Ao estilo mais ou menos do Touareg que eu vos apresentei, mas mais pequenas naturalmente, não são tão vistosas, mas dois tons, um cromado e um preto. Aqui de lado talvez o perfil mais vulgar, mais normal deste Tiguan, temos vidros escurecidos, aqui diz Volkswagen, e ele tem depois umas coisas engraçadas, que são os apontamentos, parece que nós temos que andar a descobrir, não sei se foi no ID7 que eu notei isso, aqui por exemplo tem uma iguana, do lado de lá acho que tem um tigre, pronto, são assim referências distintas, mas é engraçado. As barras de chadilha aqui em cromado, é essencialmente isto. Os nossos 3 quartos traseiros, aqui já diz IQ Light, isto faz uns efeitos quando abrimos o carro e trancamos, é interessante, aqui em LED, o padrão. Pá, eu acho o design geral deste Tiguan muito agradável, sinceramente. Era o que eu vos estava a dizer, eu sempre gostei do Tiguan, mesmo desde o primeiro, mas dependia muito da configuração e acho que continua a acontecer um bocadinho, porque, de facto, isto que está aqui para um Elegance, mas principalmente para um R-Line, ainda faz bastante diferença.
O R-Line é todo mais agressivo, mais cor da carroçaria. Aqui, por exemplo, nesta zona inferior é diferente também. Este é aquele típico aspecto de um crossover, não é? Com os plásticos. Mas mesmo assim acho que funciona bem. Este tom de carroçaria, como eu vos estava a dizer, é bem bonito. Ele é encarnado, fica fantástico. Um encarnado com jantes de 20 polegadas R-Line. Os tofos lá dentro também mudam em estilo baquê. Pá, fica bem mais vistoso, bem mais interessante. Mas lá está. Depois o preço, bem mais elevado e a malta não compra, infelizmente, aqui no nosso mercado. Portanto, eu acredito que vamos ver, provavelmente, muitos 34 mil e tal mais IVA. Enfim, temos aqui o nosso grupo óptico, como eu gostava de dizer, vejam estes apontamentos. Aqui a câmara traseira com esguicho, isto agora tem esguicho, cada vez mais utilizado também. E a designação Tiguan. Agora, vamos à capacidade da mala elétrica. E aqui posso dizer que é talvez um dos argumentos fortes também deste carro. E por comparação à anterior geração, bem mais interessante. Como eu vos estava a dizer, ele está mais crescido, está maior. E aqui em termos de mala, são cerca de 550 litros. Pá, e 550 litros é significativamente mais do que tínhamos na geração anterior, sendo que ali os bancos ainda andam para a frente e para trás, já lá vamos ao interior, é de seguida. Só que, aparentemente, ele tem sempre esta disponibilidade, quer seja gasolina, diesel, plug-in, e isso é muito bom. O anterior, se optassem, por exemplo, por um plug-in, isto mudava. Portanto, aqui é uma capacidade bem generosa. Vejam, um trolley. Ainda podem levantar isto e temos pneu suplente. Uma coisa rara nos dias de hoje. Podem colocar ainda mais abaixo, assim está a face para facilitar o carregamento. E ainda podem rebater os bancos por aqui, vejam. Um, dois, em dois terços. Muito típico. Depois retiram a chapeleira e ficam com acesso total. Vamos ver o Child Safety. Nada mal. Não ofereceu muita resistência, portanto, gostei. Agora sim, vamos espreitar o interior. E agora sim, vamos ver o espaço aqui dentro, de facto. Bem, eu o último contacto que tive, eu já não me recordo bem, confesso, depois vão ver ao canal. E agora com mais produtos que também vamos tendo segmento de C-SUV. Ainda agora vos trouxe o 3008, ainda que 100% elétrico, mas temos outras versões, outras motorizações. Mas vamos ter aqui também novos produtos e alguns que eu já apresentei que estão neste momento à venda no mercado. Portanto, pesquisem tudo para comprarem tudo no YouTube. Mas de facto, isto tem bastante espaço. O outro Tiguan que eu andei, como vos disse, era o All Space. Era aquele maior que está para o Kodiaq e para o Tarraco da Seat. Este no fundo é o Tiguan que estará para o Karoq e para o Ateca. No fundo era isto que tínhamos. Vamos ver agora o que é que vai acontecer por parte da Skoda e da Seat. Pá, mas isto tem muito espaço, vejam. 1,76m é o que eu tenho, pernas imenso. Em cima da minha cabeça, vejam. Ei, de facto, para um C-SUV, segmento C intermédio, isto é uma alarvidade. Este nem tem deixadilho de abrir panorâmico, nada. Gosto destes apontamentos, estas bolsinhas a Volkswagen utiliza para meter, por exemplo, um telefone aqui. E aqui embaixo, aquela mais convencional. Temos saídas de ar, aqui um ecrã ainda. Só isto. Agora, houve uma coisa que não sei se me desiludiu, porque lá está, isto não é tido como um premium. Pá, plásticos rígidos aqui em cima, segmento C ou C-SUV, confesso que já me faz alguma confusão, principalmente considerando o PVP deste. Já passa os 50 mil euros, essa barreira. Eu sei que é mais ou menos usual em segmento C, se calhar só os prémios é que não. Também agora já não me recordo de tudo, são muitas propostas. Mas, enfim, acho que já poderíamos ter aqui uma atenção, pelo menos nesta zona. Um material um bocadinho diferente. O resto é aqui a pele, isto aqui já é macio, aqui em baixo é rígido também, mas no interior eu gosto muito disto, porque há muitos fabricantes que no interior hoje em dia é tudo plástico mesmo. E este não, este tem este tecido no interior, é bom mesmo ao nível do som e é mais interessante de mexer, portanto, isso acho engraçado. Isto são os novos padrões aqui da guarnição e o nosso puxador de porta. Como eu vos estava a dizer, podemos deslizar, vejam, ok? Portanto, assim aumentamos ainda mais a capacidade de carga, que já é bem boa, a capacidade da mala. E torna toda esta zona do habitáculo mais versátil. Se quiserem, ainda podem aqui, temos uma pega, e colocar isto noutra posição. Vejam, mais para a frente, mais para trás, é o que quiser. Aqui ele mistura, e eu acredito que específico deste Urban, e aqui é o Urban, diferente, por exemplo, para um R-Line ou outra versão, como eu estava a dizer, tem um interior bem mais vistoso, principalmente nestes tofos. Mas ele já tem aqui uma pele, um tecido no meio, talvez um bocadinho mais sustentável, melhor no inverno e no verão, e uns pespontos em branco. É essencialmente isto. Ah, ainda podem rebater individualmente só o do meio. Portanto, temos o nosso ski hatch, ok? Isto também é muito prático.
baixar o apoio de braço e tem ainda... Ah, muito giro o mecanismo do porta-copos. É puxar literalmente uma pega e depois temos o porta-copos... Ei, muito engraçado, ainda não tinha visto isto. É muito único, muito específico. Muito interessante este mecanismo aqui no apoio de braço. Engraçado, pá. Fechamos. Epá, sem dúvida, um grande destaque para a habitabilidade geral, versatilidade geral, considerando segmento C-SUV e aos preços de entrada deste carro, volto a chamar a atenção, pouco mais de 38 mil euros, tirando a versão para empresas, é muito interessante, muito interessante. Aqui temos o nosso tigre, acho que é um tigre isto. Fecho de porta. É sólido. E agora sim, nos lugares da frente. Aqui os tofos são muito semelhantes ao que temos lá atrás. Pele e o tecido no meio, eles são bem acabados. Algum suporte lateral até, encosto de cabeça. Isto é de facto tudo novo. Estou a ver aqui o design, aqui para os óculos. Agora, vou já focar aquilo que me agradou. Porque, como vocês sabem, uma das coisas mais criticadas, não só na Volkswagen, na indústria automóvel, é a ausência de botões, cada vez mais. Para quem é mais purista e mais analógico e, de facto, privilegia isso, e no exercício da condução, ter tudo digital, sliders, não sei o quê, é chato, distrai, pode ser, eventualmente, perigoso. E, portanto, a Volkswagen, por exemplo, recuou, eu acho isso muito inteligente, no volante, os botões agora é tudo analógico, outra vez. Na Passat também, estou-me a recordar, eu hei trazer em breve. Portanto, isto era, no fundo, o layout que tínhamos anteriormente. Parece que recuamos também nas gerações, não é? Parece que fica mais antigo, mas, a meu ver, mais interessante. É muito melhor do que os sliders, porque, por exemplo, o sistema de infotainment, que este também já é o atualizado, novo, que eu vos apresentei, acho que foi no ID7, com os novos comandos de voz, podem ter também a ligação à internet, chat GPT, tudo e mais alguma coisa. Mas é praticamente tudo digital, climatização, que é uma coisa que me faz confusão, não é? Tudo sliders. Portanto, pelo menos aqui no volante gostei do regresso aos botões analógicos. E uma coisa ainda mais interessante, aqui os botões para as luzes, auto, mínimos, pronto, luveiros, antes aquilo era sensitivo, mas tinha um haptical feedback, ou seja, assim que nós encostávamos, tipo as luzes, aquilo dava uma espécie de clique, mas era sensitivo. Agora não, agora é mesmo botão. Agora clicamos, sentimos o botão. Gosto disso. Isso, de facto, nota-se aqui um esforço dentro da Volkswagen para a malta perceber que nós gostamos mais disto, ou se calhar a grande maioria das pessoas privilegia isto. Portanto, gostei dessa atenção a esses detalhes. Agora, materiais em geral, pá, superfícies macias, aqui tudo pele, na porta também, portanto aqui à frente seria de esperar isto. Como vos disse, as novas guarnições, isto agora é iluminado, as chamadas atmosferas, altera a luz ambiente, é engraçado, isto também depois poderá depender da versão de equipamento. O nosso puxador de porta, isto aqui é de facto novo, pele nesta zona com os pespontos e então só plásticos cá em baixo com o tecido no interior. No que diz respeito ao quadrante e sistema de enfeitamento, pá, posso focar um bocadinho mais agora quando formos dar uma volta com ele, mas era o que eu estava a dizer. Quem quiser ficar a conhecer, se calhar, isto em detalhe, vá ver a review do ID7, porque eu dei um... enalteci isto, porque era de facto novo. Isto é um novo sistema, os controles de voz são o AIDA, acho que é o AIDA, a última geração, como eu vos disse. Pá, emparelhar o telefone também, Apple CarPlay, Android Auto, tudo e mais alguma coisa. Está um sistema mais sensitivo, claro que ainda tem, poderá ser ainda um bocadinho complexo, na medida em que ainda tem muitas coisas, requer talvez alguma habituação, mas honestamente e considerando o que a marca tinha, claro que é mais vistoso, é tudo mais digital, climatização também, mas eu acho que assim que começamos a conviver com o carro, torna-se relativamente intuitivo. Portanto, deixem-me saber o que é que acham, se já são de facto donos de algum Volkswagen com este sistema de infotainment. Mas acho até interessante e curiosamente acho que é diferente para aquele Touareg que eu vos trouxe, que esse acho que ainda era uma transição entre o anterior e este atual mesmo. O quadrante também é muito semelhante, isso já vos vou indicar. Zona da consola, porta-copos adaptativo, vocês podem retirar isto, ok, muito prático também. Apoio de braço, podem selecionar a posição, desliza para a frente e para trás. Alguma arrumação, aqui ainda uma entrada de 12 volts. E depois, uma coisa que é de facto novidade, é este botãozinho. Acho que a Skoda também já tem isto agora, eu vou-vos trazer aí Skodas em breve, vamos ter vários também no decorrer deste ano. Este botão é muito engraçado, mas isto não faz muita coisa, altera as atmosferas, no fundo a luz e os modos de condução, que também podemos controlar no sistema de infotainment. Mas é giro, aqui uma roldana, depois ligamos o carro, aqui espaço de arrumação, exato, entradas USB-C e é essencialmente isto. Uma coisa que é mesmo novidade, já encontramos também
nos ID4 e ID5 renovados, vamos ter no ID3, mostrei-vos talvez no ID7, é o nosso seletor, agora é aqui na console. Isto é muito típico de outros fabricantes, na Volkswagen não, mas agora temos aqui, para selecionar, este utiliza uma caixa DSG, já lá vamos. E é isso. Vejam o espaço. É muito. Tenho 1,76m, vejam isto. O carro tem muito espaço, sente-se mesmo espaçoso, grande, para um carro de segmento de SUV. Muito interessante, pá. Vamos para a estrada, perceber o que é que vale este novo Tiguan. Motorizações. Antes de irmos para a estrada, vamos só falar das motorizações, porque ainda temos algumas. De base, começando na gasolina, 1500, o típico 1500 Evo, 150 cavalos, ainda podem ter. É de facto a versão de entrada, se calhar o mais base, mais barato, para um particular. Esquecendo, mais uma vez, as empresas. Se fizeram um upgrade para o 2 litros, 2 litros TSI, isso é raríssimo de se ver cá, eu sei que isso tem algum sucesso lá fora, podem ter um 2 litros TSI com 204 ou 265 cavalos. Esse há de ser bem engraçado. Se optarem pelo diesel, que é o caso de hoje, 2 litros também TDI, neste caso 4 cilindros, um bloco muito típico aqui do universo vague, eu diria, bem famoso. Neste caso aqui com 150 cavalos, tração dianteira, ou se optarem por um mais potente, ainda podem ter 193 cavalos. Nada mal também, há de ser interessante. No caso dos plug-in, os e-hybrid, 204, essa motorização é mais ou menos comum também no universo aqui vague, Seats, Cupras, por aí, ou então a nova com 272 cavalos. Esse eu confesso que tenho muita curiosidade em experimentar. Imaginem um desses, 272 cavalos, também bem configurado, R-Line, encarnado, jante 20, tudo ali. Interessante. Agora, esqueçam caixa manual, já não temos, só DSG, neste caso de 7. Eu creio que o plug-in ainda equipa uma de 6. E, portanto, é no fundo a gama que nós temos aqui presente no Tiguan. Ainda é vasta, é interessante, portanto, tem muito por onde escolher. Agora sim, vamos conduzir. Não sei se os tinha indicado, nós temos aqui aquele Century também, quer dizer, tudo isto é equipamento e aquela luzinha no puxador da porta que é sempre interessante, à noite também dá jeito, para nós percebermos melhor onde é que estão as coisas. Bem, nós vamos já daqui, vou já ligar o carro aqui no nosso botão de start-stop, tudo isto está ligeiramente diferente também, este design, pronto. Como eu vos disse, é de facto tudo novo, até estes manípulos também aqui para as coisas, é de facto o design de tudo. Está diferente, é novo, reconhecemos como uma nova e atualizada filosofia de design. Não vos tinha indicado também, ele tem a Lightning Bar, com estes LEDs já temos, mas é com o carro parado e acredito que é à noite, com tudo ligado, porque se eu tiver o carro a trabalhar assim parado, quando ainda está a luminosidade, ele fica só com aquela barrinha. Mas temos a Lightning Bar, típica também dos modelos da Volkswagen e cada vez mais transversal ao mercado automóvel, quer na dianteira, quer na traseira. A Cupra, por exemplo, tem uma coisa muito gira nos novos modelos, em breve também. Os Leões, Formentor, por aí. Outra coisa que eu vos queria dizer, que é muito discutida aqui por mim no canal, diz respeito aos assistentes à condução. Pá, há de facto marcas, aqui vem-me à cabeça, Toyota, Lexus, com bips e mais bips. Depois, naturalmente, todos eles são incomodativos. E tudo o que corrige por vocês, todas essas intervenções. Mas há bips, de facto, mais cansativos, mais chatos, mais incomodativos. Aqui, o que eu achei muito interessante, é que se vocês vierem ao sistema de efeitos de mente, como eu vos disse, pronto, o novo e atualizado, podem entrar aqui nos assistentes e para além destes gráficos, que é o nosso cenário, destes gráficos interessantes, temos o Tiguan colocado na estrada com um atrelado, vocês podem clicar, isto é tudo interativo, podem clicar no atrelado e ele diz o que é, no fundo, o que diz respeito ao reboque, detecção de reboque. Podem clicar nos outros carros, neste caso são Golfs, que é MK8, temos também o 8,5 a chegar, o facelift. Podem inclusive clicar no sinal de trânsito, ou seja, tudo isto é interativo e diz respeito aos assistentes à condução. Eu achei muito criativo, mas o que eu queria aqui enaltecer é que nós temos a lista, e a lista diz respeito, de facto, aos assistentes à condução completo. Pá, isto é muito prático, porque antes, por exemplo, a BMW, eu lembro de falar isso, tinha aquele botão onde nós desligávamos tudo ou personalizávamos. Era ainda mais prático, a meu ver, dos sistemas mais interessantes que nós tínhamos no mercado, hoje em dia é também diferente.
Mas esta lista, pá, é mais prática e eu achei mais simples. Nós entramos no carro e literalmente desligamos logo tudo. É individual, mas é rápido, vejam. Só aqui desligar. Às vezes ele pergunta confirmar um ou outro, tipo front assist, que é mais importante, se calhar. Mas entramos e desligamos logo isto tudo. Pá, acho muito simples, muito prático. Portanto, queria deixar aqui um destaque, porque de facto até gostei disso. Relativamente sensitivo este sistema de infotainment, como vocês podem ver. Há aqui coisas que não estão a funcionar, porque lá está. Era o que eu estava a falar, por exemplo, nesta versão, provavelmente fará diferença para as versões de topo. Aqui, no que diz respeito às luzes ambientes, estes padrões, estas atmosferas, que é novo, ele tem também aqui uma luz ambiente, a navegação, o sistema, os controles de voz AIDA, tudo isso faz parte de subscrições. Você tem que pagar mais, tipo 200 e tal euros, está aqui. Podem ter neste, temos é que pagar mais. Portanto, de facto, tudo aqui é opcional, tudo aqui é extra, típico e transversal, não só na Volkswagen. Portanto, queria deixar aqui esses destaques. Outra coisa que é novidade, aqui também no Tiguan, na Passat, é o estacionamento remoto, quer dizer, controlar o carro pela app. Isto também já é equipamento, portanto, podem fazer isso lá fora, o carro sai e entra, pronto. Isto também já não é grande novidade no mercado, já temos mais construtores a fazer isso em mais modelos. E agora começou a chover. É verdade, pessoal, começou a chover aqui por Vila do Conde. Bem, vamos então perceber como é que é conduzir este Tiguan. Posso já dar algumas impressões, porque já estive a conviver um bocadinho com ele, já o conduzi um bocado. Pá, o carro sente-se extremamente ágil, leve, quer dizer, considerando que está maior, é outro tipo de carroçaria, é muito agradável de conduzir. Mas ao mesmo tempo, ele transmite um feedback interessante ao condutor. Eu consigo ler muito bem o eixo dianteiro, como eu vos disse, isto é tração dianteira. Mas é leve, é fluido. Ah, não sei. Achei muito interessante, sinceramente. Estou a gostar aqui da experiência de condução. E este bloco, como vos disse, este é o 2 litros, 150 cavalos a diesel. Ah, é bem despachado já, não precisamos muito mais do que isto. Ele anda bem. Para o comum dos mortais, isto chega e sobra. E não só. Portanto, imaginar este aliado aos 193 cavalos, que podem, com os consumos razoáveis, talvez, nada mal. Pá, eu neste momento estou a fazer 8.6, já estive a fazer 7.4, 7.2, isto é uma unidade de testes nova, estará ainda a estabilizar, mas eu acredito, sem dúvida alguma, que isto no Eco, autoestrada, siga, 120, 130, vai fazer consumos bem equilibrados. Não nos podemos esquecer que ainda é um carro elevado, tem aqui outra resistência ao ar, outro peso, mas acredito que consiga estes 2 litros, neste caso TDI e a diesel, são blocos que conseguem de facto aqui uma versatilidade boa, e não só os diesel, também gasolina, como vocês sabem, e portanto eu acho que vão conseguir aqui números interessantes, e lá está, para quem passa muito tempo na estrada, faz muitos quilómetros, isto ainda continua a ser uma das melhores opções. O que é que faltava falar neste interior? Era o quadrante, do resto eu já vos indiquei. O nosso quadrante é mais ou menos semelhante ao que já tínhamos, podemos alterar a view, ainda que não tenha assim muitas coisas, depois como não temos a navegação e tal, que temos que subscrever e pagar, ele não tem muito mais, podem controlar consumos, consumos médios, velocidade, tem uma série de funções. Mexemos aqui nos botões do lado direito, neste caso, e alteramos entre os três, no fundo três menus ou submenus, aqui a navegação, velocidade média, o do meio também e o do lado esquerdo. Se quiserem alterar na view, ele altera o layout. As nossas mini patilhas, eu sei que a Volkswagen entretanto já tem algo diferente, mas provavelmente como este é ainda o volante anterior ou mais analógico, temos estas mini patilhas mesmo, são muito pequeninas para controlar a caixa, é bom. Ainda podem colocar aqui no seletor no S, no desportivo, poderá alterar eventualmente o mapeamento. Portanto, é essencialmente isto. Agora, os modos de condução, como vos disse, podem controlar ali ou no nosso novo manípulo botão iluminado. Eu gosto, pá, porque isto também conjuga o botão do volume, portanto isto é analógico, temos aqui um botão principal, que antes era só aqui no slider ou volante. Eu gosto disto, sinceramente acho isto engraçado, é fancy. Até agora acho que vamos começar a ver isto também em mais modelos vagos, provavelmente. Mas eu agora vou meter no Sport, pá, e no Sport deixem-me ver aqui o tato da direção. Eco. Não sinto muito, sinceramente, eu acho que diz mais respeito à resposta mesmo em si, e aqui em conjugação com o S, o mapeamento da caixa. Mas vou deixar agora aqui no Sport, para darmos uma voltinha com ele, mas de facto gostei bastante desta solução. Pá, o conforto, como eu vos estava a dizer, os tofos, eles são relativamente confortáveis, e agora temos aqui uma situação complicada com bastante trânsito já,
O piso de suspensão do carro é relativamente agradável, ok? Eu tenho aqui só um ajuste elétrico, esta zona lombar, mas o carro é agradável, aqui montando estas jantes de 18, claro que isto depois vai fazer diferença para as de 20 e tal, já sabemos, em termos de conforto, próprias autonomias gerais, tudo isso, mas ganha em aspecto, lógico. Aqui é talvez aquele equilíbrio mais razoável, mais adequado ao nosso mercado, eu diria. Não tão espalhafatoso, tão vistoso, e também acaba por ter um preço um bocadinho mais em conta. Mas o pisar do carro, o rolar do carro é agradável, é relativamente agradável. Aliás, o exercício de condução é mesmo todo agradável. Eu notei isso logo, mal me sentei no carro. O tato de direção parece mais fluido, mais ágil, ao mesmo tempo leve, descontraído. Pá, muito bom. E o carro sente-se alto. Eu sinto um carro alto, sinto um carro grande, pá. Sinceramente, pá, acho que é assim. Era o que eu estava a dizer. Eu sempre gostei do Tiguan, sim, do Karoq também, do Ateca, quando bem equipados, configurados, lá está. Dependia muito da configuração, da unidade motriz. Acho que agora, só aqui fazer esta saída de rotunda, acho que agora... Ai, é bem, temos o controle acho que ligado. Mas isto é agradável já. Estou muito curioso para experimentar isto com outros blocos, nomeadamente aqueles plugins mais potentes. E isto com 2 litros a gasolina, 265 cavalos, há de ser bem interessante. Acho que agora está inevitavelmente mais moderno, mais digital, mais tecnológico. E, portanto, alinha com o que é a filosofia de design atual da Volkswagen. Só que lá está o facto de estar maior, temos outra versatilidade, outro espaço. Temos aqui coisas que a marca recuou e a mim agradaram. Portanto, não é completamente tudo digital. Claro que sim, ainda sinto falta de alguns botões físicos, principalmente para a climatização. Acho que era só isso. Se tivéssemos para a climatização, estava ok. Mas gostei disto, desta solução, gostei dos botões no volante, gostei aqui da solução das luzes. Portanto, temos mais analógico. Agora, é inevitável sentir um carro também mais filtrado. Mas isso hoje acontece com praticamente tudo o que é produto. Sente-se, se calhar, mais filtrado. É inevitável, eu acho, isso. Mas gostei. Acho que está aqui um produto interessante e, quando olhamos ao preço, falando em versões base, portanto, preços de entrada e a versão para as empresas, acho que isto pode ter muito sucesso. Ele é um produto famoso, portanto, acho que acaba por ter tudo reunido para continuar a ter sucesso, sinceramente, acho que é isto. Portanto, deixem-me saber aí o que é que vocês acham. Grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram, e não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Caixa, típica DSG, portanto, não falha. Compromisso fantástico, casa bem com o blog. A autonomia quase não mexeu. Eu também não andei assim muito, mas quase não mexeu. Diesel é diesel, não é? É instantâneo. Tá, caixa de dupla embreagem. De facto, estas DSGs que acompanham o grupo Vago há anos e anos é aposta-ganho. Aposta-ganho. Muita coisa aqui praticamente é aposta-ganho. Portanto, é um bom compromisso. Acho que está um bom produto.